Vem. Ó, pessoal, não quer vir, não. Ó. O flash aí, quem viu, pegou uma formiguinha. Vem. Olha a briga pra vir, viu? Quer vir, não é? Vem. Tu tá brigando, rapaz? Vem. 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 Pega outra formiga. Pegou outra, pessoal. Eles gostam muito mesmo de inseto. Aproveito toda vez que eu venho aqui na zona rural, eu trago ele pra ele distrair mais ainda. Que já é um pássaro super encantador, já distrai, encanta por si só. Aí tá curiando. Lá vai ele aqui nessa estrada. Tu vai pra onde, bonito? Ei, nego, ei, ei. E vai pulando, viu? Apreciando, pessoal, essa paisagem linda, ó. Linda, linda, linda. E o bonitão me abandonou. Olha onde ele tá, ó. Vai, vai. Não sei se você está dando pra vocês ver. Deixa eu mostrar aqui, ó lá. Eu tenho que ir atrás dele. Olha. Tá aproveitando. Curioso é ele, pessoal. Já andou isso tudo aqui, ó. Do jeito dele, a andada dele. E agora tá curiando aqui, ó. Dentro do mato. Curiando o quê? Só Jesus sabe. Eu tive que trazer assim, pessoal, ó. Que ele não quer vir, não. A gente tem que ir lá, ó. E deixar ele aqui sozinho. Não dá, né? Aí tive que trazer assim, olha. Na mão. Porque não queria vir. Nosso passeio continua, pessoal. E ele vem aqui, ó. Na maior pose dele. Olha, mãe. Coisinha bonita tá ali. Pera aí que eu vou te dar. Achamos uma frutinha aqui, pessoal, ó. Vou dar ele. Vai, mãe, chupa. Toda tua. Chupa, bonitão. Apaixonada, pessoal. Amo meu pássaro. Vai. Chupa. Siriguela. Madurinha. Vai. Chupa. Quer que eu tire pra tu? Aqui, ó. Toma. Aqui, ó. Foi pra dentro dos matos. Aí tá aqui agora, ó. Procurando arte. O pé de rosa. Olha, pessoal, minha rosa está linda. Aqui, ó, vem botando. 1, 2, 3, 4, 5 botões. Né, nego? Tá fazendo o que aí no meu pé de rosa? Vem. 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 Aqui, ó. Vem. Olha a briga. A briga pra vir, viu? Vem. Aê! Veio. Deixa eu mostrar aqui, bora mostrar aqui pro pessoal. Olha o que a gente achou aqui. Olha que linda. Eita, tu gostou, lindo?
Gostou? Rosa linda, né? Aê! Dá outro cheiro na rosa aí, dá. Cheira aí essa rosa linda. Linda. Olha aí de novo, ó. Eita, tu gostou dela? Aqui, ó, bora pra fruta agora. Chupa, siriguela. Chupa, tu não quer chupar, não? Quer ir pra rosa de novo? Quer? Aí, pessoal, ele... A pacarinha, ó. Escondidinho. Tá brincando no mato. Ô, Jesus. Tu tá brincando, né, nego? Curiando, ué. Rapaz. Curia tudo, pessoal. Pense em um pássaro inteligente. Vem. Achamos aqui, pessoal, a fruta do mandacaru. Olha onde tem um pé de mandacaru ali. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá cheio de fruta. Excelente fruta pra tu, né, nego? Tu tá fazendo o que aí? Bora aqui explorar mais frutas? Bora? Vem! Sim, pessoal. 1, 2, 3. Moro num lugar, numa casinha inocente do sertão. Fogo baixo, arena no fogão. Não sei cantar, ai, ah, mas tenho tudo aqui. Uns pés de frutos e de flor, flor linda. E no meu peito muito amor, muitas frutinhas. Tenho mais aqui 2 manguinhas lindinhas, muito bom. Aqui uns limões, lindo, lindinho. E meu passarinho. Gostou, pessoal? É só para distrair um pouco, tá bom? Nada como não tomar uma água. Aproveitando a natureza. Não foi pra escola? Não. E bebendo água para hidratar. Bota minha água. Tá gostando, mãe? Eita! O pau grande? Pra que você tem o pau grande? Ele me encontrou aqui, pessoal, nessa ruma de pau. E tá fazendo a festa. Vou pegar meu óculos na Você tem que pagar metade. Poxa, tem mais que não cumpre, rapaz. Olha só, olha, pessoal, aqui, ó, ele percebeu que a gente tava indo embora. Aí ele foi pulando lá daquela ruma de pau seco que eu mostrei no vídeo aqui. Aí ele veio aqui ao encontro. Eu acredito que ele pensou que a gente ia deixar ele. Hora da gente ir pra casa, pessoal. Como já tá tudo escuro, ó. Mudou de lado. Vem, mãe. Tem o que aí? Tem comida aí na orelha? Tem comida aí? Olha, pessoal, eu fiquei assim, sabe? Mais apaixonada ainda. Ele viu meu...
Ai. Eita. Ele viu meu brinco. Adora brincar. Adora brincar não. Fica em tempo de arrancar. É, mãe. Eu fico mais apaixonada. Fiquem fazendo carinho, né, mãe? Ele tá fazendo carinho à mamãe? É? Ou tá querendo arrancar o brinco de mamãe? Que imagem linda, pessoal. Linda, linda, linda de verdade. Ei!